tava passando de carro e aí algo me fez lembrar de um filme da minha infância que era Os Pássaros de Hitchcock. Alguém se lembra? Chegaram a assistir Os Pássaros de Hitchcock? Bom, eu assisti diversos filmes do Hitchcock, até porque sou fã. Mas então, eis que lá vai. Olha que sensacional. Fantástico, né? Bom, hein? Os pássaros, eles atacavam os humanos, né? Graças a Deus, não é o caso dessa vez, né? Peraí que eu vou pro outro lado aqui. Ih, rapaz, olha lá, agora vem. Atenção. Barata. Cara, as companheiras estão aqui no canto. Hã? Ah, que legal. Lembrando o grande gênio do suspense, Alfred Hitchcock, eis com vocês Os Pássaros. É isso aí. Atrás das suas respectivas sardinhas, graças a Deus. Não me atacando. Ah, tem pelicano também aqui, olha só. Não tem só pássaro, mas tem pelicano. É que isso é pelicano, creio que sim. Enfim, cena inusitada próximo da minha casa. Tá vendo aquela igrejinha lá atrás, aquela ali, ó? Moro na rua de baixo. Tem essa vista aqui bucólica, porém não acessível para banho de mar. Quer dizer, da minha parte, muita gente toma banho aí, não sei. Eu, se me jogasse nessa água, eu corria para comprar uma garrafa de iodo. Mas é isso aí, só quis registrar. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau.